Super Cine. Oferecimento linha Volkswagen 95. No seu concessionário Volkswagen. O Círculo do Poder. Vai projetar o filme para o camarada Stark. Ele conheceu os bastidores da KGB e acabou vítima de um perigoso jogo político. Deve haver algum engano. Eu não fiz nada de errado. Baseado em fatos reais. O Círculo do Poder. Filme inédito com Tom Hughes e Bob Hoskins. Sessão de gala. Neste sábado, depois de Super Cine. Globo e você. Tudo a ver. Junto à Mata do Jambreiro, em local de rara beleza e encantamento, existe um clube que vale ouro. Ouro Velho Country Club. Sua nova e permanente opção de lazer para todos os dias do ano. Apenas 5 minutos do shopping, na área nobre da rodovia BH Nova Lima. Cotas financiadas em até 6 meses. Venha conhecer. Venha viver o Ouro Velho Country Club. O seu clube que vale ouro. Informações e vendas 281-1516. Desenhe um círculo com um compasso na cartolina. Professora, não entendi. Dá para repetir? Claro, Carlinhos. Nós vamos começar desde... Esta cena que você acabou de ver se repete em 11 mil escolas para 9 milhões de alunos. Com o projeto Vídeo Escola, 400 mil professores utilizam o vídeo em sala de aula. Vídeo Escola, um projeto de educação da Fundação Banco do Brasil e da Fundação Roberto Marinho. Querido Diário, tô com um problema sério. Liguei pro Telecine e conheci o Beto, o Júnior e o Paulo. E o pior é que eu marquei de sair com os três ao mesmo tempo. Ligue pro Telecine, quem sabe você arruma um problema igual ao meu. Problemão. Cara, tô com um problema. Liguei pro Telecine, conheci a Beth, a Cris e a Tita. Marquei de sair com as três. Liga pro Telecine, talvez você arrume um problema igual ao meu. Problemão. Você conferiu e aprovou o preço baixo para hoje. Foi a nossa campanha de vacinação contra aquela conversa, preço com desconto, preço em promoção, preço válido só até o dia tal, essas coisas, né? Na verdade, você sabe, quem tem preço baixo não precisa dar desconto, é preço baixo e pronto. Todo dia, toda hora. Por falar em hora, agora são 6 lojas da nossa drogaria Araújo, abertas 24 horas para você. Adoro BH, que a gente fica de plantão. Dizem que sou louco por pensar assim. Se sou muito louco, mas louco é que me diz. Os serviços psiquiátricos do Brasil estão deixando de ser depósitos de gente para se tornar centros de tratamento. Porque doença mental não é crime para ser punido. Que não é feliz. Eu sou feliz. Ministério da Saúde, Brasil, união de todos. Nesta terça nobre, o romantismo invade o Som Brasil. Zezé de Camargo e Luciano comandam a festa com Rosana, Maurício Matar, Dominguinhos, Skank, José Augusto. Som Brasil, inédito, nesta terça nobre. Globo e você, tudo a ver.